Olá, meus queridos. Mais uma vez nós estamos aqui para algumas reflexões. Então, nós podemos escolher uma flor e dedicar todo o nosso amor. Mas, e o ramo que produziu a flor? E a haste que sustenta o ramo? E a casca que produz a haste? E as raízes que alimentam a casca, os ramos e as folhas? E o solo que envolve as raízes? E o sol, o ar, o mar que dão vida ao solo? Então, dessa maneira, podemos refletir que o amor que cota uma fração do todo não é o verdadeiro amor. Jamais devemos discutir ou argumentar sobre as verdades supremas, pois as argumentações nunca terão fim. Ao invés de nos envolvermos com palavras inúteis, é muito mais sábio fazermos silêncio. É completamente inútil discutirmos assuntos espirituais. Não devemos fazer ruidosas proclamações sobre a verdade. É pela conduta que podemos dar maior testemunho. Devemos sintonizar o físico e a mente e os sentidos com a pulsação constante da natureza, para entrarmos em harmonia com todas as coisas da criação, mesmo que elas sejam temporais. Devemos estar em harmonia com todas as coisas que nos rodeiam, pois elas, animadas ou inanimadas, são semelhantes a nós. Enquanto nós hostilizarmos a suprema manifestação, seremos hostilizados por ela, porque nos será negado o necessário para a vida física. Assim, é a lei de causa e efeito. Recolhemos de acordo com o que semeamos. Se semearmos espinhos, colheremos espinhos. Porém, se semearmos trigo, colheremos a essência do pão que nos nutre e sacia. Há tempo para tudo. A pior coisa que há é somarmos, as ocupações cotidianas com as preocupações do amanhã. A cada dia, basta os seus males, e cada um contém suas próprias alegrias e experiências. Nos diz Jesus: nada podemos acrescentar à nossa estatura. Não podemos fazer florir os lírios do campo, nem podemos passar desapercebidos de sua presença quando na primavera florescem. Observemos cada criatura viva no universo com amor e compreenderemos que tudo o que faz, retém ou quebra é manifestado e controlado pelo amor supremo, pela bem-aventurança do Divino Ser. Então, com esses ensinamentos, seremos capazes de amar? Quando o homem reconhecer em si o Ser Supremo, será possível dominar os falsos poderes e assim subjugar o ego profano. Que possamos refletir sobre isso, sobre essas grandes verdades, para que nós possamos estar cada dia um pouquinho mais consciente no nosso caminhar perante a vida. Então, Até a próxima, se Deus assim nos permitir.
Gratidão a todos, né? A todos, e um beijo no coração de cada um.